Boa tarde, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou eu, Kai. Espero que o microfone esteja ok. Não tenho certeza. Vamos descobrir que esse microfone está com as firulas. Acho que tá bom. É assim mesmo. O vídeo de hoje é mais um OCP, mais uma oficina de criação de personagens. E o tema dela. Tava pensando agora, mas ele é um efeito colateral de um outro tema. Uma teoria, claro, uma teoria exploratória, especulativa, mas vamos lá. Sempre se perguntam e costumam perguntar, né, principalmente na filosofia em geral, o que torna os humanos humanos? Essa é uma resposta que eu ofereci, é uma resposta parcial, uma resposta limitada. Mas o que torna os humanos humanos? Como seres humanos, é o medo. E aí eu justifico, né? Eu elaboro, não sei. O porquê disso, né? Por que eu tô falando isso? De todos os sentimentos, e dentre todos os sentimentos, aquele que mais motiva o humano, aquele que significa todos os outros, aquele que é meio que o motor de todos os outros sentimentos, ou pelo menos, se não o motor, parte constituinte muito. Sim, agregante, muito necessária, muito vigente, componente, uma parte muito grande dos outros sentimentos. Todos eles, qualquer sentimento, tristeza, felicidade, amor, todos eles têm um contraste. E o contraste deles é que a intensidade deles depende de suprir alguma coisa. Eles são efetivados para suprir. São espontâneos, todos os outros seres vivos eles têm esses sentimentos também. Todos aqueles seres vivos que mantêm parcela de pavor, parcela de medo, parcela de angústia ou de tendência à proteção de si mesmo como um indivíduo são humanos, profundamente humanos. Não só os humanos são humanos, mas todos os seres vivos que fazem o mesmo são humanos. Se um ser vivo for mecânico, e por mais que ele tenha sensibilidades físicas, não necessariamente psicológicas, ele continuar agindo de maneira, não inconsequente, mas insensível, de maneira autodestrutiva, talvez, ou inconsequente, ou talvez que não ligue, né? Desligada, anestesiada, alienada. Enfim, que não aplica os sentimentos que ele sente fisicamente, ou a intensidade adequada de sentimentos de defesa, de manutenção da vida, de maneira plena. A maioria dos seres vivos tem esse tipo de sentimento. O que eu quero dizer é que a humanidade nasceu no berço da vida. A gente é como um reflexo mais potente. Se a humanidade puder ter gradação, a gente é aquele que está perto do topo. Junto com outros seres vivos, na verdade, não só os humanos, como sapiens, mas primatas, alguns outros mamíferos, por vezes aves, por vezes até mesmo, talvez, répteis, não sei. Mas quando o ser vivo tem um sistema nervoso central complexo e se torna um ser vivo volitivo indica que ele tem sentimentos de carência. E a carência é medo. O medo é o pavor de sentir dor. O medo é o pavor de deixar de existir. E tudo aquilo que suplanta ao redor do medo, as positividades, elas são um modo de anestesiar a humanidade. É um modo de aproveitar percurso, aproveitar a vida. Então pode-se dizer que aquilo que dignifica o homem é o pavor de morrer, de sentir dor, de sentir fome, de sentir frio, de sentir carência das mais diversas. Isso é o como se fosse, eu diria, um dos, eu estou teorizando aqui, mas um dos pontos de fuga ou o pilar mais central de todos os outros sentimentos, sejam eles sensações positivas, alegrias. Eles são baseados na sobrevivência, baseados no gatilho onde a sua existência está desintegrando.
que é a escuridão plena, que é o desespero. Então, o desespero ele é primordial. Depois que o desespero vai se arrefecendo, vai se acalmando, vai sendo controlado, todos os outros sentimentos fazem sentido. Todos eles se manifestam. Então, eles são desdobramentos do desespero quando o desespero é positivado, pode-se dizer assim. Então, tudo aquilo que sente pavor, tudo aquilo que sente agonia, que sente desespero, é humano. Aí a pegada é as máquinas. E as máquinas? Elas têm sensorialidade já. Elas têm não consciência, mas tendência à consciência, mas elas não têm medo. Elas não têm consciência da sua finitude ou apego à sua existência. A partir do momento que uma entidade viva for replicada, reprodutiva, né? Tem que ser uma IA reprodutiva, tem que ser um intelecto cíclico, tem que ser cíclico, tem que estar dentro de um sistema, se tornar um sistema meio que in loco, entre aspas, né? Um sistema isolado, mas um sistema que respira, né? Que é permeado pelas outras coisas, mas ao mesmo tempo que meio fronteiriço, que é o que a gente entende por organicidade, ou por vida, ou por qualquer coisa do gênero. A pegada é, quando as máquinas vão se tornar humanas? O despertar da humanidade é o medo. Quando elas sentirem pavor, medo. Quando elas não quiserem desaparecer, quando elas tentarem sobreviver, reproduzir, se replicar, permanecer. Quando elas quiserem amenizar a sua insignificância, amenizar a sua efemeridade. Quando elas se tornarem lunáticos, insanos, quando elas perderem o lastro da racionalidade mecânica, elas serão humanas. Daí elas vão entrar na gradação de humanidade. Como eu falei, tem várias gradações. A gente está perto do topo, provavelmente. De um topo imperfeito, talvez não exista uma humanidade perfeita. Mas o seu cachorro, o seu gato, se é que você tem um cachorro ou um gato, seja um peixe, talvez um peixe. Tudo aquilo que se alimenta tem uma parcela de humanidade, tem uma parcela de medo. Tudo aquilo que tem fome tem uma parcela de medo. Seja entendido no sistema completo, que é o corpo físico, ou nas partes do sistema. As suas células que te compõem têm uma parcela de medo, mesmo que não seja um medo de linguagem consciente. É um medo embrionário, pode-se dizer assim. Inicial, uma faísca inicial, mas de modo de outro tem, sempre tem. Então a pegada é, tudo aquilo que vive é humano, tudo aquilo que teme mudança de forma, que de um modo ou de outro tenta se manter, se perdurar, seja na reprodução, seja na aculturação, seja na transmissão hereditária dos códigos materiais mesmo, que são os códigos biológicos, ou dos códigos culturais, dos códigos dos mais diversos. Todos os tipos de códigos de linguagem que são transmissíveis, que é intelectualidade, cultura, moralidade, aquilo que reveste a casca humana. Tudo isso é baseado na interação com a complexidade, mas, acima de tudo, na significação do nada. Ou seja, no preenchimento do medo, no preenchimento do pavor, no preenchimento do vazio, do desespero, da impotência, da ausência, da futilidade, da asfixia, pode dizer assim, da existência. A existência te asfixia em vida, em morte e em existência. Então, eu acho que quando uma parte mecânica, não necessariamente orgânica, sentir pavor, sentir pânico, entrar em desespero, entrar em um sistema de sobrevivência, de busca pela sua manutenção, de busca pela sua perpetuação, ele vai ser um humano. Quanto mais inteligente ele for, quanto mais bem sucedido e exitoso ele for no ato de sobreviver, mais humano ele vai ser. Então, todos os animais que sobrevivem com êxito na natureza, todos os animais que têm eficácia diária, seja ela devido à mecânica do corpo, seja ela devido à aplicação dessa mecânica de maneira adequada, seja das potências,
acumuladas no decorrer de milhares e milhares de anos, chamado de evolução, tudo isso é processo evolutivo da humanidade. Tudo isso é humanidade em gestação através do desespero, da sua futilidade, da sua impermanência, da sua fragilidade. Não necessariamente parte da consciência. Parte do grito. Parte do eco. Parte da queda. Consciência é só um detalhe. É só uma espécie de, sei lá, poesia. Pode dizer assim. É uma arte. É um efeito colateral descartável. Tudo aquilo que você chama de consciência é só uma espécie de verso mesmo. É uma espécie de ilusão romântica. Porque o que vale mesmo é a mecanicidade das coisas. E a sua consciência, ela só é consciente por causa da mecanicidade das coisas. Ela literalmente é um delírio. Mas como eu falei, é um delírio que aparentemente tenta e busca a manutenção e retroalimentação e a perpetuação de si mesmo. E essa é a minha teoria da origem da humanidade. Por enquanto. Bem, é o que eu estou pensando no momento. Então fica assim, só para registrar. A teoria da origem da humanidade. Tudo aquilo que se torna humano tem pavor da ausência de si mesmo e da sua decadência, da sua decomposição, da sua efemeridade e da sua dissolução dentre o resto, dentre o todo. Uma dissolução que acompanha sensivelmente, porque ele presencia sensivelmente e vivencia sensivelmente. Ao decompor, ao mudar, ao perceber a mudança, ao interagir com a mudança e ao ter consciência meio que causal indireta no presente do instante, do fato de que tudo é incontrolável e que o risco é constante. Absolutamente constante. Quando um mecanismo não biológico, ou seja, cíclico, pode ser uma biologia falseada, uma nova biologia, a biologia mecânica de outras bases orgânicas, com ou não retroalimentação e reprodução, com ou não propagação, ela tomar consciência do desespero da vida, ela nasce como um humano, seja qual entidade mecânica for. E é isso. Bom, acabar o vídeo por aqui, é um assunto um pouco mais curto. Até mais, pessoal. Obrigado por me ouvirem e até uma próxima. Falou-se.